galera do meu canal, tudo bem com vocês? Eu tô mais um vídeo aqui. Eu tô no sítio da minha avó, vamos pra... Agora nós vamos pra pista do motocross. Beleza? A nossa moto não chegou porque foi pro conserto. A minha, o pneu furou, sabe? De cross. Aí nós vamos na pista que nós correu a semana passada. E nessa semana, domingo, vai ter outro cross, beleza? E a gente vai estar gravando pra postar no canal, beleza? Então vamos lá. Aqui é a trilha, ó. Essa trilha aqui é muito perigosa, que lá na frente é bem estreito, só cabe quase uma pessoa de moto, cara. Oi, diga oi, Cauã, pra câmera. Oi. Eu tô com meus dois primos. Beleza? E galera, aqui é João Vitor. João Vitor, Cauã e Luan. Vocês já sabem, né? Então, sim, galera. Então já vai explodindo o canal aí de like. Se inscreve no canal, deixa um gostei e vamos lá. Então, essa curva é muito perigosa às vezes, sabe? Às vezes aparece um bicho do nada, cara. Um dia, velho. Camaleão, eu quase ia passando por cima dele. Um dia, velho. Eu e o João Vitor vinha, apareceu, do nada apareceu um palhaço assassino, mano. Do nada, velho. Eu peguei uma pedra, joguei, ele saiu correndo, mata dentro aí. E nós saímos correndo também. Aqui é bem perigoso porque tem muitos meninos. Aqui é muito perigoso, cara, porque tem muitos meninos, sabe? Aqui. Às vezes ele se veste de palhaço assassino, se veste de... Aquelas corram bem loucas, sabe? Mexeu agora. Aquelas corras bem loucas, sabe, cara? Então, é muito estranho, velho. Um dia eu e o João Vitor já caiu aqui, nessas curvas. Ora. É muito perigoso, beleza? Então, oi galera, se vocês querem ajudar o canal, dê um like aí, dê um curtir, valeu? Que a gente vai comprar nossa câmera, né, Luan? É, pra colocar no capacete, galera. Beleza? Fica massa, viu? E galera, vai lá no canal do cara, Motocross, Trilha e tem bem Max. areia. Trilha Max, sei lá. É top o canal dele, velho. Essa curva é muito perigosa, valeu, galera? Amanhã a gente vai fazer um vídeo mostrando pra você nós correndo nela, beleza? Sim, galera. E... como é? O negócio me esqueci. Ah, o canal do Sandro Leite também, galera. É top também, viu? Passa lá no canal. E aqui é bem perigoso, beleza, galera? A gente chama nossos amigos aqui pra fazer trilha aqui. A gente corre muitos quilômetros, beleza? Por aqui. O cross, ó, sim, vamos mostrar um negócio pra vocês também, o cross, ó. Beleza? E galera, nós vamos correr domingo, tá? Domingo vai ter vídeo exclusivo, hein, ao vivo. Que bom, galera. Que é aquilo? E bom, galera, nós estamos chegando aqui onde nós correu o motocross. A moto vai chegar daqui a pouco. Vai ser uma verde ou uma preta. Tá, galera? É, mano. Bora, calma, passa na frente. Isso aqui é tudo nós que faz, ó, né, trilha. Beleza? Que é muito perigoso, é muito estreito, como vocês verem. A gente faz de tudo pra vocês gostarem. E estamos chegando lá, né, na pista, beleza? Estamos chegando, mano. Essa pista eu gostei muito. Essa pista é bem exclusiva, sabe? Mas Domingo tem muitas pessoas aqui. Muitas mesmo. até eu já caiu, galera.
gente pagou o maior mico aí. Nós ganhamos, né? É, né? Aqui, galera. Pra agradar vocês, eu nunca ganhei em primeiro lugar, sabe aqui? Só eu. E você foi o segundo. Aí ele já ganhou em primeiro lugar. Eu nunca ganhei, beleza? Ei, galera, deixa eu filmar aqui. Aqui nós está cortei. Aqui nós está na pista do motocross. E, mano, passa no canal de Cintia Alice. É top o canal dela também, viu? Meus amigos, João Daniel e outros. Os outros ficam pro próximo vídeo. Tá, galera? Aqui é a pista, mano. Essa pista é perigosa. É muito perigosa, viu, velho? Vamos começar pela aqui. Pela aqui. Não tem nada, não. É perigosa, velho, essa pista, mas ela é muito boa. Ela não está molhada Aqui, agora, mas domingo toda vez passa caminhão pipa, sabe? Molhando todo. É. Então, vamos lá. Olha, mano, eu caí aqui também, ó. A Jovem caiu lá na frente, ó. Caí aqui, bobeei a moto, puf, caí. Ó, muitas motos. Moto andando aqui, ó. Aqui é a gente, viu? Mano, essa pista Aqui, é ó. grande. Naquele dia, Luan. Esse aqui eu perdi o controle, ó. Saiu. Saí da pista geral, ó. Então vamos lá. Vamos lá. E, mano, só avisando, nós tá só mostrando a pista. Quando a moto chegar, nós vai acelerar, moleque. Eu não sei. Cauã é medroso, vai ficar ali. Olha aqui, mano, vem cá. Essa pista aqui é exclusiva, foi o meu pai que fez. Beleza? Vamos ver aqui a rampa, né, galera? Vamos lá, Luan. E por que fecharam aqui, mano? Hã? Vamos tirar isso aqui, né? Fecharam. Vou mandar o pai tirar. Os caras daqui às vezes vêm canaiar, sabe? É, galera. Agora vamos pular na rampa. Pega. Segura. Eita, vamos. É, fresca. Beleza, galera. Isso aqui sai do mesmo. Tá vendo? Beleza? Bora. Então vamos lá. 1, 2, meia aí. Anjo! É. Então vamos continuar aqui, mano. A rampa aqui vai só no massa, mano. Bora. Bora. O que é que tem? Você tem medo de gente, é? Bora, calma. Tá aqui, velho. Desce aqui, ó. Dá um frio na barriga, mano. Aqui o cara já vem aqui, ó. Dá a volta aqui, pula na outra rampa. Mas nós tá indo ao contrário. Bora! Vou aqui, galera. Bora, João. Muito boa. Não, chegou não. Vou mostrar a pista toda. Mano, nós tá indo ao contrário, mas... Não tem ninguém olhando pra gente, não. Você tem medo de gente, é? Sabia, não. Eu vou pelo aqui, eu não tenho medo de gente. E aí, galera, a mais alta, mano. E que eu tenho medo que eu caí ali também. Mano. Tô tocando fogo ali, mano. Então vamos lá, galera. Subir aqui. Aí, velho, a outra rampa aqui, velho. Boa. Só do massa, mano. Aqui pra quem... O cara desse aqui, ó. Dá um frio na barriga, mano. Quando o cara vê, doido, aí. Então vamos lá, né? Aqui o povo chama de curva da morte. É, mano. Um dia o motocross passou direto aqui, velho. Você acredita? Ó o rastro ali, ó.
Vou mostrar o rastro ali. Ó, aqui, ó. O cara passa direto, mano. E ele se fudeu. Ó o pneu dessa moto aqui, galera. Então, galera, me adicionar aí no Facebook, João Victor Soares, beleza? Então, galera, nós vamos passar em todas as rampas. Aí nós vamos pra casa. Quando a moto chegar, nós volta aqui. Ó, o fogo ali, ó. Fizeram uma casinha ali, eu não vi não. Aí, velho, as marcas das motos aqui, ó. Oxi. Aqui também é alta, mano. Dá até um frio na barriga, velho, desse. Olha aí, mano. Ai, velho. Oi. Vamos. Não, tem que trobar aqui, calma. Droba aqui, galera. Tem um que se foda aqui pra drobar. Não, vamos. Pela aqui, calma. Ainda tem uma rampa aqui. Aí, galera, o cara sobe aqui, ó. Mas sobe do outro lado, tá? Aqui nós saímos ao contrário. Falta mais uma rampa, beleza? E falta mais uma rampa e pra acabar o vídeo. Fica lá atrás. Mano, aqui é a capital de... Estamos em São Paulo, beleza? Aqui no sítio do nosso pai. É assim não, é assim. Eu não sei o que fica mais bonito. Droba aqui, galera. Ó o equipamento de um aqui, ó, que caiu. De bebê, cara. Capacete, hein? É do capacete. Agora vamos subir a rampa mais alta aí que eu tive um trauma dela, velho. E, velho, é só essa rampa aqui, nós vamos acabar com o vídeo. Quando as motos chegar, nós vamos continuar, velho. Ai, como eu queria achar um óculos aqui. Nossa, mano, é muito alta, velho, essa pista. Essa rampa. É, velho, olha só isso, mano. Nossa, velho, olha. Isso pra mim é uma obra-prima. Essa altura. Olha que ela vai. O garoto ficou com medo, cara, beleza? Aqui o povo chama de rampa da morte, velho. Nossa, mano, olha a altura, velho. Beleza? Aí, vamos ter coragem de descer? Vamos lá. Oi, velho. Nossa. Então, galera, se inscreve no canal, deixa um gostei e tchau, mano. Deixa um comentário, se inscreve, deixa o gostei, mano. Não se esquece disso, tá? E valeu, galera. Até a próxima. Fui!